Oi, gente! Hoje eu tô fazendo aqui mais um vídeo e essa é a parte 2 de mostrando o meu fofinho, o meu gatinho. Olha como é que ele é fofo, gente. Já deixa o like, se inscreva no canal por essa fofura. Ele é assim, assim. É fofinho. Ele é muito fofo. Olha, mamãe. Gente, não vai dar pra fazer muito vídeo porque ele tá muito agoniado. Foi embora. Foi embora. Não valeu muito a pena. Volta aqui! Volta aqui! Vem, olha, não tá no banco, lá. Cheguei! Amiga, bate tum, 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 curte meu coração. Gente, é verdade, é nossa amizade e é pressão. Pode ir. Eu vou parar de coisar.